Então vamos conversar com o Cristiano, né? Já estava com saudades dele, né? Tudo bem contigo, Cristiano? Boa noite, Tamires. Tudo bem? Tudo certinho? Mais uma vez, obrigado. Agradeço pelo espaço. E daí? Como é que está tudo? Muita correria? Tudo Muitas bem. novidades? Bastante novidade, né? Bastante Ah, coisa isso é legal bom chegando. demais. Nos próximos programas aí a gente vai trazer bastante coisa legal. E o nosso gelado? Ai, tá de vento em popa, né? A gente sempre fala que sorvete na época do frio tem uma certa resistência, mas você sabia que acabou um pouco disso, né? Principalmente quando fala em sorvete soft, né, que é sorvete de máquina, ele não é tão gelado, né, igual às vezes o sorvete de freezer, né? Então, Verdade. assim, cai um pouco na época do frio, é normal, mas assim, o consumo continua, é muito legal. E assim, os agregados, né? Então, assim, você tem pasta de amendoim para colocar junto, você tem Ai, é queijo delicioso. cottage com cobertura de goiaba para colocar junto, você tem as barrinhas de proteína, né? Então, você tem uma série de coisas, farofas de amendoim, zero açúcar, você tem uma série de coisas que dá para montar um banquete legal ali com o sorvete. E na verdade ele traz muito valor nutricional, né, o sorvete, né? Então a gente até fala que às vezes poderia não ser chamado de sorvete, né? Porque realmente é quase que uma refeição total, Na né? verdade, não é um sorvete, né? É um Exatamente. gelado, né? É exatamente. É um creme gelado, né, que veio para substituir de maneira parcial uma refeição. Então ali você tem colágeno, ali você tem vitaminas minerais, você tem proteína, né? Então, assim, você não tem gordura, não tem açúcar, não tem corante, não tem conservante, né? Que é os grandes Verdade. mais, os grandes vilões aí do sorvete, né? Então é sensacional, muito bom. De todos esses, qual que você mais gosta? Na Todos? verdade, eu gosto do chococrute, porque ele vai o sorvete normal, aí ele vai a barrinha de proteína, né? Que é uma barrinha de chocolate, mas com um nível alto de proteína. Uma barrinha proteica. Isso, e cobertura de cereja, que é a marena, que é o que eu mais gosto. Ai, eu estive lá e foi no dia frio. Eu tinha, né? Ele vem aqui, ele fala, então eu fui lá experimentar. Gente, é bom demais, demais da conta. Se você for fazer esse passeio gostoso com a família lá no Shopping Paládio, não deixe de procurar. Export. É ali que está aquele sorvete. Aquele sorvete, um gelado, um creme delicioso com muitas proteínas. Substitui literalmente uma refeição. Faça que é uma sobremesa bem proteica. Vale a pena você passar por lá e conferir. As crianças vão adorar. Qualquer hora dessa, eu vou lá no shopping e vou gravar um vídeo e vou mostrar para vocês a delícia que é aquilo tudo, né? E lembrando vocês que não é em casquinha de sorvete que é servido, é em copinhos. Isso. O diferencial é os copinhos. Muito bonito, tudo lindo e Biodegradável, né? exatamente Tem um biodegradável. apelo E ambiental também. sim, sempre você lembrou de tudo, né? Então, quem se preocupa com o meio ambiente, já quando monta a sua empresa, ele já pensa nisso. Então, o Cristiano Barzon fez tudo isso. É uma delícia, eu já fico aqui salivando só de lembrar do gosto. Mas hoje nós vamos falar do ômega 3. É, quem que já não, às vezes, né, muitas pessoas, como da minha idade, talvez da sua, né, você é bem jovem, mas eu já tomo ômega 3 há muito tempo. E então hoje nós vamos falar do ômega 3, o que é, seus benefícios para a saúde, em que o ômega 3 ajuda, né? A nossa saúde. E daí, vamos falar então sobre o assunto? Sim, com certeza. Mais um assunto de grande importância, né? Muitas dúvidas no dia a dia, né, em relação ao ômega 3, qual usar, por que usar esse, por que não usar aquele, porque realmente no mercado tem vários tipos, né? Desde o ômega 3 específico para uma gestante, né? O ômega 3 para quem tem colesterol, ômega 3 para quem tem um problema neurológico, memória, enfim, são vários tipos. E aí o grande objetivo hoje é justamente isso, levar até as pessoas, né, qual é o ideal, sempre frisando que o melhor caminho é buscar um médico primeiro, um nutricionista, para ele entender qual é a causa de cada um e aí realmente fazer a prescrição do ideal. Mas o nosso grande papel aqui, Tamires, é justamente fazer a população entender a questão da qualidade da matéria-prima, né? A origem, da onde vem esse ômega 3? Será que dentro daquela cápsula que você comprou realmente é o óleo de peixe? Você está me Né? dando a entender que pode haver a
Uma falsificação? Na verdade, sim. Em todos os ramos isso acontece, sim, né? Tudo, e assim, tudo. A gente vem para falar do nosso ramo porque realmente é um dos ramos que também acontece muito isso, né? Não Nossa, só na questão do ômega 3, mas assim, fitoterápicos, né? Então, assim, tem muitas substâncias alteradas, falsificadas, né? Empresas que não têm procedência, que não têm CNPJ, que você não consegue rastrear, né? Então, assim, você compra um produto, você passa mal, você vai recorrer a quem? Né? Então, nada mais do que realmente saber escolher aonde comprar para ir realmente fazer uma compra certa, né? Agora eu fico pensando, porque é o óleo de peixe que Sim. é colocado dentro da cápsula, Sim. né? Que é o ômega 3. E agora, o que que o pessoal coloca dentro da cápsula, então, se não for o óleo de peixe? Hoje a principal matéria-prima, a principal origem do ômega 3 é justamente os peixes, Sim. né, de águas frias, Sim, sei que de águas geladas. Sim, você que a gente fala em ômega 3, a gente já lembra. Isso, né? Então, os peixes de águas frias, de águas geladas, são a principal fonte. Por quê? Porque justamente através dessa origem dos peixes é que eu consigo ter níveis altos de DHA, uhum. né, que são substâncias presentes dentro do óleo de peixe, e de EPA. Né? Então, quando eu falo em EPA e DHA, eu estou falando nas principais substâncias presentes nesse óleo de peixe que vai trazer os benefícios que a gente precisa. Uhum. Né? Então, assim, não é qualquer óleo, qualquer origem que vai ter nível alto de EPA, nível alto de DHA. Né? Uhum. Então, assim, hoje já se fala em até óleo de girassol dentro da cápsula. Né? O óleo de girassol, ele tem a sua importância na cápsula. Mas né? não é para estar ali. Mas não para estar ali para ser substituído como um ômega 3. Então, aí vai a importância de você exatamente saber onde comprar. Né? Essa, acho que é a primeira pergunta que cada um tem que fazer. Né? A gente sabe, vitamina C é bom? Ótimo. Curcuma é excelente. Ômega 3 é excelente. Colágeno. Mas qual colágeno? Qual vitamina C? Qual curcuma? É qualquer uma que eu compro por aí? Né? Então, isso aí é extremamente... Não é bem assim. Não. E assim, a Laborderm, ela tem todo um critério na hora de ser... Desde selecionar um fornecedor, né? Ele tem Anvisa, né? Ele está autorizado para trabalhar, né? Da onde ele compra essa matéria-prima, né? Ele tem laudo, né? Porque você imagina, você comprar um ômega 3... a gente recebe lá 2, 3 páginas só sobre o ômega 3, relatando as características dele. Como tem que ser a cor dele, como tem que ser o cheiro dele, né? O sabor desse óleo, como que tem que ser, né? A questão do teste de solubilidade, pH, né? Tá ácido demais, tá pouco ácido, como que tem que ser a acidez do óleo? Né? A solubilidade, ele é solúvel no quê? No que ele é melhor solúvel? Então, esses são critérios que você usa na hora que a Laborderm recebe a matéria-prima para identificar se aquilo realmente tem origem boa ou se realmente é um produto que tem que ser descartado e aí realmente aquele fornecedor já não vai servir mais para a Laborderm. Né? Então, assim, tem todo um critério na hora de você selecionar o fornecedor, porque é a maior preocupação nossa. A pergunta nossa maior é justamente isso. Aonde a Laborderm vai comprar? Né? O cliente está atrás do ômega 3, o cliente está atrás da vitamina C. Mas aonde eu vou comprar a melhor vitamina C? Da onde vai vir o meu melhor ômega 3? E aí nós temos toda uma estrutura de controle de qualidade para validar isso aí. E aí o cliente não tem. Né? Então, assim, o cliente ele compra, ele vai acreditar naquilo que ele comprou, aonde ele comprou, né? E tudo bem, nós não. Nós temos toda uma estrutura, controle de qualidade, as farmacopeias, né? E tantas outras estruturas de equipamento e literatura e profissionais experientes justamente para validar. Não, realmente isso aqui é verdadeiro, vale a pena, vamos comprar. Não, realmente isso aqui é falso, tem muita impureza, pode ser que nem seja falso, mas é muita impureza, não é um produto de boa qualidade e infelizmente vamos descartar. Puxa vida, sabe, você falando assim, eu lembro que tem muitos canais, porque o que acontece às vezes com o idoso? Tem certas programações em muitos canais, que às vezes eu acompanho, que eles tentam pegar mais é o idoso para vender. Então ali você tem que fazer a sua encomenda, eles passam o endereço lá, tá? Você não vai encontrar na farmácia, então você faz a encomenda pela internet, você... paga lá às vezes um absurdo e você compra o ômega 3, é o que mais eles batem, é o ômega 3. Tem que cuidar com isso também? Com certeza, na verdade assim, a Laborderm eu sempre falo que
É uma farmácia de manipulação, mas é um centro de informação também, Sim. né? Porque a gente recebe muita gente que compra produtos em outros lugares, pela internet, às vezes clientes mesmo, né? Foi influenciado ali a comprar. E coisa, tem coisas boas, excelentes, né? Você consegue comprar pela internet hoje de maneira legal, mas infelizmente é uma minoria, né? A maioria traz ali uma má fé ali na hora de vender um produto, de criar um produto, de registrar, de desenvolver, né? Então, assim, a gente recebe muita gente na Laborderm, né? Ó, pessoal, isso aqui será que é legal? Será que você poderia avaliar para mim, né? Então, a gente sempre faz uma análise superficial ali, só de você olhar na embalagem, né? Saber se tem um CNPJ, saber se essa empresa existe, né? Então, isso aí vai te dando mais credibilidade, né? Então, a gente recebe algumas coisas boas, mas recebe muitas coisas ruins também, né? Então, assim, e a gente percebe que a gente precisa usar esse tema mais vezes. Por isso que, às vezes, eu acabo sendo repetitivo. Tudo que eu falo aqui tem muito a ver com a questão da qualidade. Porque eu sei, na hora que a Vanessa vai fazer a compra, né? O trabalho que é realmente, mesmo tendo fornecedores de qualidade, catalogado, fornecedores que já faz 30 anos, né, que a gente compra. E mesmo assim, você tem que ter todo um critério na hora da compra. Tem que prestar, né, bem atenção. Muita atenção na hora do controle de qualidade, né? Justamente para você garantir que o teu produto final, você não tem dor de cabeça, né? Você não vai ter nenhuma dor de cabeça. Verdade. E agora também a Laborderm, que é a farmácia de manipulação, ela tem vários farmacêuticos, né? Que estão muito atentos com tudo. Sim, a gente tem, possui vários farmacêuticos e vários técnicos também, uhum, antigos, né, experientes, cada um dentro da tua área, né? Então, isso Sim. que é legal, porque uma farmácia de manipulação, assim como uma indústria, ela tem vários setores, né? Então, às vezes, não tem como você ter uma noção exata de tudo, você tem uma noção geral de tudo que acontece. Sim. Mas você precisa realmente de pessoas especializadas em cada área, porque cada areazinha, desde a hora que você pega a receita, né, que você vai tirar um rótulo, tudo isso tem uma importância enorme para que o produto final saia realmente com qualidade. Porque se você pecar em uma área dessa, você já vai comprometer todo o processo no final, né? Todo então mundo você precisa de realmente gente competente. Eu sempre falo que hoje o segredo de qualquer negócio, e principalmente de uma farmácia de manipulação, são pessoas, são profissionais. Verdade. Eu sempre falo que os manipulados que vêm lá da farmácia, para mim, né, que eu sempre peço na Laborderm, que é a minha farmácia de confiança, às vezes você recebe em casa o manipulado lá, umas cápsulas, vamos falar do ômega 3, que é um espetáculo da Laborderm, você olha assim, quantas pessoas estão envolvidas naquele frasco, muita né? Muita gente. Muita gente. Muita gente consumindo, né? E assim, um respeito também ao profissional que prescreve, né? Tudo, porque, tudo. Porque, assim, é um grande diferencial nosso também. Entender a dificuldade que tem um profissional para identificar uma doença. Sim. Né? Para pedir, solicitar exames e tudo mais. Aí, na hora de prescrever, ele realmente quer algo de qualidade para aquele paciente para resolver o problema dele, né? Então, a gente pensa muito nisso também. Pensa no paciente, pensa no prescritor, né? Porque, igual você falou, a corrente é muito grande. A consequência, ela pode Sim. ser muito ruim se for negativa, né? Epa! Ele é bom para quê? Eu falo que eu perguntei para ele já. Eu falei assim, ômega 3 é bom para triglicerídeo, colesterol, o quê? Então, na verdade, assim, o ômega 3, como a gente disse, é obtido principalmente de origem animal, dos peixes, né? Sim, sim. E dentro desse ômega 3, nós temos o EPA e temos o DHA. Então, nós vamos falar de cada um agora, é bom para quê? Isso. Então, vai ter ômega 3, por exemplo, no mercado, que predomina mais EPA. Então, você vai ter mais concentrações de EPA, né? Você perguntou do DHA, Sim. né? E você vai ter ômega 3 no mercado que predomina mais concentrações de DHA. Mas os dois têm os dois, né? Então, o ômega 3 sempre vai ter EPA e sempre vai ter DHA. Sempre vai ter o ômega 3. Só que alguns vai ter mais EPA, outros mais DHA. O DHA, ele tem mais relação com questões neurológicas. Sim. Então, memória, cognição, concentração, né? Tudo que está relacionado com a parte de memória e de parte neurológica, parte cerebral. Tem alguns informativos que traz, Tamires, até por curiosidade, 60% do nosso cérebro é formado por gordura. E 20% dessa gordura é DHA. Então, você imagina a importância, né, da gordura e do DHA para a questão cerebral, para várias coisas no organismo, né? Mas para a questão do cerebral. Então, o DHA ele tem muita relação com a questão neurológica. Agora, você falando assim, daí no caso eu encomendaria os dois? Eu teria que tomar os dois? Aí você vai sempre, por isso que eu falo sempre, sempre procurar um profissional que vai te fazer uma análise, né? Uhum. Para entender qual Nunca que realmente... Nunca comprar assim...
pela internet, na verdade, de qualquer jeito. Por mais que seja um produto de venda livre, tá, né, você compra em qualquer lugar, mas a gente sempre orienta, né? Começa, tudo começa muito bem quando você faz um diagnóstico, uhum, perfeito, um diagnóstico bom. Uhum. E é o profissional prescritor que vai saber fazer isso, né? É o único profissional que realmente vai saber fazer um diagnóstico correto, entender qual que você precisa mais. É DHA? É EPA? E aí ele vai fazer a prescrição. E aí cabe a nós fornecer algo de qualidade, né? Porque não adianta nada ele fazer todo um trabalho dele, o prescritor, fazer a prescrição correta, e eu te fornecer algo ali que realmente não vai atender a necessidade que ele quer para você. Então, o nosso papel é justamente isso, né? Então, assim, e aí através disso você vai conseguir identificar. Ah, o melhor para mim é o DHA, porque eu tenho mais questões relacionadas à memória. Uhum. Ah, não, a minha questão é EPA, né? Então, vamos falar do EPA. O EPA está mais relacionado com questão anti-inflamatória, né? Com questão de colesterol, triglicerídeos e, consequentemente, prevenção de doenças cardíacas. Então, o EPA tem mais relação com isso. Então, isso vai ser identificado através de uma consulta, de uma análise, né? Onde ele vai identificar realmente qual que você precisa. Sempre lembrando que o ômega 3 vai ter os dois, tá? Então, você vai ter um pouquinho de ação no colesterol, triglicerídeos, inflamatório, mais na memória. Ou vai ter menos na memória, mais no colesterol. Agora, eu fico aqui me perguntando, quando que eu devo começar a tomar o ômega 3? Será que o certo vai ao médico e já fala com ele, doutor, eu vê aí se eu, né, já posso tomar o ômega 3, alguma coisa parecida? O ômega 3, na verdade, Tamires, ele não tem um tempo assim, né, para ser tomado. Vai depender muito da tua necessidade, né? Ele é uma alternativa natural, né, para quando você tiver, por exemplo, uma suspeita de aumento de colesterol, de triglicerídeos. Ah, meu pai teve problema de colesterol e triglicerídeos, né? Uhum. A gente sabe que a genética tem um pouquinho de relação com isso. Sim. Então, eu tenho que me cuidar. Eu tenho que fazer caminhada, eu tenho que procurar ingerir gorduras boas, evitar as gorduras ruins. Então, eu vou fazer todo um trabalho, né, para prevenção, para me evitar que eu tenha um colesterol e um triglicerídeos alto como meu pai, né? Uhum. Então, a dieta, o exercício, ele já vai te trazer grandes benefícios. Ah, mas meu colesterol, ele está muito próximo de limite ali. Ele não está acima do limite, ele não está alterado, mas ele está próximo. E com a dieta e com o exercício, eu não estou conseguindo realmente reverter. Então, o ômega 3 é uma alternativa natural para você entrar antes de um medicamento. Verdade. Né? Então, eu não estou com o colesterol alto, deixei realmente chegar numa altura alta, o meu triglicerídeo está alto, isso pode ter uma consequência ruim, aí realmente eu preciso entrar com uma medicação, com tratamento médico, né, para mim poder reverter já um quadro que já está instalado, né? Não é um trabalho preventivo. Eu já tenho o problema e preciso reverter. Ótimo. Para a gente encerrar, com tudo que aconteceu aí com essa pandemia do Covid, por exemplo, muitas pessoas ficaram aí... problema de esquecimento. É isso que a gente ouve muito. Ah, depois que eu passei pelo Covid, eu fiquei muito esquecido. Então, o ômega 3 vem para ajudar. O ômega 3, o DHA, nessa questão da memória, ele vem para ajudar bastante. Né? Olha só que bacana. É sempre interessante entender que as gorduras boas, elas competem com as gorduras ruins, uhum, com o nosso organismo. Sim. Então, assim, quanto mais gordura boa eu ingero, né, uhum, mais gordura ruim eu consigo eliminar. Sim. Né? E eu vou ter efeitos bons com isso, né? Uhum. Então, assim, o Covid, ele veio trazer vários problemas, né? Muitos. Um deles é a questão da memória. E aí, sim, a gente tem contato com várias pessoas, né, no dia a dia, que tem esse problema. E é uma queixa grande. Então, uma avaliação ali com um profissional, realmente, às vezes, vale a pena a questão do DHA. Então, você vai comprar um ômega 3 mais rico em DHA para conseguir melhorar esse quadro teu, para conseguir acelerar esse resultado positivo que você vai ter. Aos poucos, o organismo vai revertendo isso aí. A gente acredita, é uma coisa nova, uhum, ainda não dá para saber, né? Mas o ômega 3 é uma alternativa fantástica para esse tipo de caso específico, principalmente falando do DHA. Olha que ótimo, gente, muito bom. Eu lembrei até de falar sobre isso, porque ele falou de memória, né? Eu vou te deixar bem à vontade, Cristiano, para você dar aquele recado para o pessoal que acompanha a gente. Mandar um grande abraço para todo mundo que está assistindo a gente, né? Agradecer pela audiência. A gente está à disposição, né, para qualquer dúvida, para quem quiser se aprofundar mais no assunto, né? Às vezes o tempo é curto, a gente não consegue se aprofundar. Um grande abraço para a Vanessa, para o Cristiano Henrique, que está em casa, uhum, né? E para toda a equipe Laborderm, Export, também um grande abraço. É isso aí. Muito obrigada, que Deus abençoe. Até a próxima. Amém. Não sei se é você, se é a Josi, mas um dos dois vem. A gente vai revezando. Eles vão revezando.
abra uma poupança. Poupe, poupe a beça. São milhões em prêmios. Entre nessa festa. E leve com você seu sonho mais louco. Concorra a milhões lindos no seu bolso. Promoção Poupança Premiada Sicredi. Traga sua poupança pro Sicredi e concorra a 2,5 milhões em prêmios em dinheiro.